Com a quarentena obrigatória, grande parte do comércio da capital está fechado. E muitos lojistas já estão reclamando do prejuízo causado pelo fechamento das empresas. E é para falar sobre esse e outros assuntos que nós vamos receber aqui no estúdio paralelo do Jornal do Meio Dia Agora, o superintendente da CDL aqui de Cuiabá, Fábio Granja. Boa tarde, superintendente. Boa tarde, Lúcio. Boa tarde, Nayara. Superintendente, como é que o comércio está reagindo diante desta quarentena obrigatória aqui na capital? Lúcio, infelizmente os números são impactantes de forma negativa. Nós estamos passando aí talvez pela pior crise dentro do nosso mercado de trabalho. Nós já tivemos, vamos ser bem sinceros, nós ainda não tínhamos saído da crise estabelecida aí nos últimos anos. 2020 era um cenário que gerava uma expectativa positiva para todos nós, mas essa pandemia realmente tem nos afundado cada vez mais. As empresas estão praticamente também dentro de um estado, dentro de uma sala de UTI. Muitas já foram a óbito, infelizmente, fecharam suas portas e outras estão prestes a fechar, gerando ainda mais um nível elevado de desempregos. Os números dessa semana não desmentem a gente. O número de desocupação só tem aumentado, de desalentados só tem aumentado. E, infelizmente, com o fechamento do comércio novamente, a tendência é que esses números só piorem agora com o fechamento do mês de junho e também nesse início do mês de julho. Agora, superintendente, a gente tem acompanhado, claro, o senhor também e a categoria também, a situação da saúde, né, no nosso estado, 92,5%, 92,5% dos leitos de UTI já ocupados, e a rede particular também chegou aos 100%. Mas também tem outro lado, tem as estatísticas de outros países onde o uso da máscara, da prevenção, realmente ela foi efetiva, com a abertura inclusive do comércio. O senhor acredita que as pessoas estavam seguindo as orientações, que é possível você ter esse cenário da saúde e o comércio aberto? Nayara, nós acreditamos que é possível sim. Até porque podemos pegar até um exemplo aí da cidade de Nova York, onde decretou a quarentena, o lockdown, e os números só aumentaram com o fechamento do comércio. E não resolveu o problema da saúde e só piorou a situação da economia local. Nós defendemos algumas bandeiras, Nayara. Uma delas, pode ser feita a quarentena? Pode, mas de uma forma seletiva. E para que possa ser feita de uma forma seletiva, tem que ser aplicado a testagem em massa. Nós temos que deixar em quarentena as pessoas que estão infectadas, as pessoas consideradas assintomáticas e as pessoas de alto risco, e não mandar todo mundo para casa. Nós não sabemos quem que nós estamos colocando como quarentena. Talvez não se resolva ou talvez se agrave ainda mais o número aí de infectados dentro da nossa cidade. E por outro lado, nós também estamos incentivando que trate a doença no início dela, no início do contágio, seja com a distribuição de kits, mas que seja tratada. Dessa forma, nós acreditamos que reduzirá o número de pessoas que estão ocupando os nossos leitos de UTI. E por outro lado, que possa ter um alinhamento dos nossos entes públicos, das nossas autoridades, tanto na esfera municipal, estadual, federal, em prol do combate da pandemia, que nesse momento, realmente, nós estamos vivenciando uma verdadeira guerra. E para combater esse inimigo, nós precisamos ter um melhor alinhamento e um melhor planejamento. Precisamos ser mais assertivos e não tomarmos medidas que, infelizmente, continuarão, dependendo da situação, matando pessoas pela doença, e também, por outro lado, a consequência é também gerar a fome, a falta de alimentos na geladeira, o desemprego e a desordem. E como não tem alinhamento e também não tem planejamento, que o senhor acabou de colocar aí como questões essenciais, a tendência é de que essa contaminação, essa pandemia, se agrave ainda mais aqui em Mato Grosso. Até porque os especialistas aí dizem o seguinte: olha,
O único caminho para achatar essa curva de contaminação seria um isolamento social rigoroso, mas com critério, não é, superintendente? Isso mesmo, Lúcio. Temos que ter critérios. Nós não podemos simplesmente decretar uma quarentena, mandar todo mundo para casa, fechar o comércio e desencadear aí uma consequência grave socioeconômica que poderão aí ocasionar situações ainda mais prejudiciais para o convívio da população. Nós precisamos realmente ter um planejamento mais bem elaborado para que possamos combater essa pandemia. E um fato, até que a Nayara citou no início, é importante reforçar. Com a reabertura do comércio, com a exigência do uso da máscara, o aumento de pessoas que passaram a adotar a medida de biossegurança aumentou de forma significativa. Porém, eu deixo uma reflexão aqui, não adianta também tomar tantas medidas, sendo que o indivíduo, a pessoa, não ter a consciência de que ela precisa exercer o seu papel se adequando às medidas de biossegurança. Saiu de casa, independente do ambiente que ela esteja frequentando, use a máscara. Isso é fundamental, é essencial. E uma situação ainda mais alarmante, né, são as aglomerações existentes através de festas, em residências, em bairros, espalhados aí pela cidade. Se o indivíduo não ter a consciência de que é preciso evitar aglomerações, que é preciso se adequar a todas as medidas de biossegurança, também não vai resolver termos aí tantos planejamentos, sendo que o papel principal e fundamental é o papel de cada indivíduo nesse momento. Superintendente, o setor, a CDL, enfim, o setor que representa o comércio, tem conversado com a Prefeitura de Cuiabá? O senhor tem alguma coisa para adiantar para a gente? O prefeito, ele deve tentar recorrer de novo? Caso a Justiça prorrogue, por exemplo, o fechamento dos serviços não essenciais depois da data do dia 9 de julho, o senhor já tem alguma posição? Os nossos diálogos, né, Ara, são diários, né? Nós estamos trabalhando realmente em prol aí de fiscalizarmos, de ajudarmos no sentido de termos uma saúde mais estruturada, mas, por outro lado, pela manutenção das portas abertas das nossas empresas. Esse diálogo é diário. Nós temos levado informações, nós temos levado dados preocupantes que poderão gerar aí um cenário pior do que nós estamos vivenciando. Mas hoje existem aí vários entes, né? Nós temos a Justiça, nós temos a Prefeitura, nós temos o Governo do Estado. Então, a reflexão que fica aqui, principalmente, é que haja de fato um alinhamento entre todos eles. Não adianta ter uma medida dentro do município e depois a Justiça chegar e alterá-la. Não adianta ter uma medida no Estado e, da mesma forma, a Justiça chegar e alterar. Nós precisamos, de fato, nesse momento, nos unirmos para poder combater de uma forma muito mais assertiva a doença aí que se instalou dentro do nosso país. Superintendente, muito obrigado pela presença e pelas informações do senhor aqui no Jornal do Meio-Dia. Eu que agradeço, Lúcio, Nayara, pela oportunidade e reforço. Vamos, cada um de nós, precisamos nos adequar às medidas de biossegurança, só assim nós estaremos contribuindo com o combate a essa pandemia e logo, logo restabelecermos. Eu espero voltar aqui e, quem sabe, trazer notícias boas, que é isso que nós estamos procurando a cada dia. Obrigada.